É só colocar mel na cenoura e você nunca mais terá gripe e tosse com catarro. Você só vai precisar higienizar e ralar a cenoura, então coloque tudo em um recipiente e adicione mel e o suco do limão. Deixe descansar por pelo menos 6 horas e você terá um xarope 100% natural para acabar com a sua gripe ou resfriado. E inclusive a tosse com catarro. A cenoura e o limão possuem propriedades antioxidantes que ajudam a combater as alterações respiratórias, fortalecendo o sistema imune. E o mel possui propriedades antimicrobianas, antioxidantes e anti-inflamatórias que ajudam a combater as infecções causadas por vírus e bactérias, sendo recomendado tomar 2 colheres deste xarope, uma de manhã e outra à noite, para acabar com a sua gripe ou resfriado. Já manda para quem precisa saber disso e já me segue para mais.